Olha aí galera, que nave, ó. Yuja 7 Buzer. É, gurizada. Carrão top, hein. Aí, ó. Carrão bem, bem top pra vocês aí, ó. Yuja 7 da Buzer. Carrão top DD. O app do ônibus. É isso aí, ó. Ônibus todo rosa, todo personalizado. Carrinho maroto aí pra vocês. Ó. Aí, ó. Aí, galera. Carro da Buzer. Carro da Buzer aí pra vocês.